Olha, olha. Olha, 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 olha. Oh, olha. Olha, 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 olha. Olha, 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 beleza, blá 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 blá. Beleza, blá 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 blá. Está para que está por lá, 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 lá. Hey, how's that? Boy, what are you able to get you? Wah, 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 wah. Oh, there you are. Bzzz. My sound, blah, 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 blah. Get out. Oh, he's stuck. Get yourself. Blah, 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 blah.